Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Vambora, mano. Os caras estão aqui aquecendo, né? Eu falei, ah, vamos fazer um jeitinho diferente, né? Deixa eu ver aqui. Tá, vamos aqui. Bom, senhores, vou fazer um trajeto aqui devagar. Depois eu quero ver quem vai fazer isso o mais rápido possível, entendeu? Bora, hein? Ó. Vai seguindo do lado ali, não precisa me seguir aqui não. Vai do lado, vai vendo, vai vendo. Ah, os caras vão me derrubar, mano. Vai dar um comando que eu vou cair de cara no chão, arrombado, ó. Já tô até vendo já, velho. Sem roubar aqui, hein. Eu quero cair no meio, hein. Ó, aqui no meio, ó. Caiu no meio, entendeu? Ó, obstáculo. Vem nos pneus. Voltou aqui, ó. Novamente. Subiu. Anotem. Se eu ver alguém burrando isso aqui, vai tomar taser, hein. Ó, volta pra cá. Faz isso daqui. Quero tudo, ó. Eu vou mostrar aqui, guys, já volto. Essa eu quero ver se alguém memorizou mesmo, hein. Tem certeza que eles vão seguir alguém e alguém vai fazer errado ainda. Vai ter gente caindo nisso aqui, velho. Agora empurra pra saber quem vai primeiro, hein. Ó, só pra incentivar vocês aí. O último, os quatro últimos vai limpar tudo, todo o quartel, hein. Entendido? Bom, ó. Acho que até descolou ali do canto, hein. No já, hein. 3. Errou o percurso. Vai ajudar a limpar. 3, 2, 1. Começou. Vai. Aí eu quero ver. Vambora. Ó, os caras rapidão, velho. Eita, pô. Aí sim. Quero ver. Já errou. Bom, já errou. Anota aquele lá, o sargento. Pega lá, o lado da direita, o último. Ah, vai lá. E pode voltar tudo de novo. Manda ele voltar tudo. Caiu, volta, hein. Vai. Ah, quero ver. Vai. Aí o cara aqui tá sabendo, velho. Desgrama. Eu quero que mais gente erra, caralho. Percurso, vai. Vai, vem vindo aqui. Quero que vai fazer agora. Não vou falar o que tem que fazer. Opa. Ô, Bizonho, você tá querendo pular a fila? Qual que é o seu QRA? Fala. Achei que era aqui, senhor. Achou? Qual que é seu QRA? Rocha. Soldado Rocha, anota também. Vamos ver, Vamos ver se aquele lá vai lembrar. Já fez errado. Boa. Qual que é o seu QRA? Soldado Jota. Qual? Soldado Jota. Soldado Jota, já anota também. Bom. Cadê? Esse aqui tá fazendo certinho. Vem correndo. Eu não fiz isso aí. Aí, boa. Boa, agora tá sabendo. Tão seguindo certinho. Chegou lá no final, acaba. Vamos ver quem é esse primeiro aqui, hein. O primeiro aqui tá se destacando, hein. Ó. Bom, qual que é o seu QRA? Soldado Pagani, viu? Soldado Pagani, aí, ó. Aí, bom. Aí, boa. Quem foi os três primeiros? Aqui tem o... Soldado Matheus, terceiro. Soldado Pagani, soldado... Soldado Santos, segundo. Bom. Caindo aí, hein? Tá caindo ainda? Quatro últimos. Os quatro últimos, vem. Cadê os quatro últimos? Vem. Meu Deus do céu. Ó, todo errado. Pode voltar. Tá fazendo errado, volta. Volta. Tá fazendo errado, volta. Volta. Vai. Esquece, isso aí é os últimos. Esquece, é bumbula. Os dois últimos que chegou aqui, quem é? Os dois últimos. Cadê? Você e quem é o outro? Cadê? Nome. Soldado Gustavo. Ó, soldado O'Connor, soldado Gustavo. Anota também. E anota o nome desses dois aí, ó. Olha os quatro aí que vai limpar, mais os outros lá também que errou. Pode voltar lá e botar a roupa dos senhores lá, vai. Sim, senhor. Vambora. Vai começar alguma coisinha que vai acontecer. Vambora. Soldado Moura, sim, fez senhor. O relatório? Sim, senhor. Cadê? Sim. Hoje em dia é tudo por e-mail, né? Não tem papel, nada não, né? Sim, senhor. Cadê o outro lá que era pra entregar também? O outro avisou que não acabou o relatório dele. Não acabou? Cadê ele? Cabo Reis. Não vem hoje. Não vem hoje? Não. Ah, não deixa esquecer não, hein? Sim, senhor. Não me deixa esquecer não. Tá bom. Pronto, senhor. Vou ali dentro verificar aqui seu relatório. Só um segundo. Sim, senhor. Vamos verificar aqui, guys. Deixa eu ver aqui. Eu vou mostrar na tela pra vocês aí. O relatório também, só pra gente ver, tá ligado? Ah, eu gosto, mano. Vocês não gostam, mas é seu. Só vocês pular essa desgrama aí. Calma aí.
Bom, vamos verificar aqui, né? Vamos verificar aqui. Já abriu o arquivo, ó. Arquivo confidencial. Serviço de Inteligência do Exército Brasileiro. Serviço Militar Brasileiro. Ó, botou brasão. Vamos lá, hein? Fotografias do terreno paraguaio, pontos suspeitos, locais para possíveis incursões. Primeira foto, vamos ver. Possível incursão inimiga. Pelo tal codre, local em território brasileiro onde poderia acontecer uma incursão do inimigo. Olha ali, ela circulou aqui, o local no mapa circulado de azul. Ficou bom. Lógico que no RP eu vou falar que ficou uma merda, né? Mas vamos ver. Local suspeito de território inimigo. Local suspeito de território inimigo. Local com visual para o nosso território de patrulha. Visual. Aí, todo lugar é visual, bizonha. Local onde fica, tá bom. Vamos ver. Ela apontou essas duas estradas. Estrada do terreno hostil de patrulhamento. Estrada com caminhos alternativos que ligam o território brasileiro com o território inimigo. Cala a boca aí, caralho. Deixa eu tirar o cara, desculpa. Manda falar mais baixo aí, Linha de trem descarrilhado. Linha de trem descarrilhado, local de difícil acesso para o território inimigo, mas é possível a entrada de ambos os lados. Pô, mas que fotinha, hein? Ponte, pô, tá de brincadeira. Tirou uma foto perto da ponte, tá com medo? Ponte localizada na área hostil de patrulhamento, inimigo tem visual da mesma. Eu pedi foto clara da ponte, ninguém. Não é possível, deve ter mais pra cá. Estrada de possível excursão, papapá. Estrada local, tá. Vamos ver. Tá bem organizado, tá ligado? Ó, tá bem. Estrada, linha de trem descarrilhada. Aquele local onde a gente entrou no último vídeo, quem lembra? Linha de trem descarrilhada, aquele liga o terreno hostil, departamento. Tá. Encontrado embalagens de alimentos por toda a linha de trem, indicando que há passagem de pessoas por este local. Tá de brincadeira, hein? Carro carbonizado encontrado na estrada hostil do patrulhamento indica que há circulação de pessoas naquela área. Pô, mas aí é polícia civil agora? Pô, isso não vai me ajudar em nada na guerra. Grade que delimita os lados da fronteira. Estão quebrados. Possivelmente violada para ser usada para caminho de ligação entre território brasileiro e território inimigo. E aqui é a última foto. Costa brasileira com ligação pelo mar com a costa território do inimigo. Local para ser vigiado, pois pode ser um local de incursão do inimigo. Muito inimigo, muito território, muito... Tudo tem inimigo, ó. Ó lá. Tudo tem inimigo. Tá bom. Dava pra melhorar. Eu pedi foto clara das duas pontes que eu pedi. Não tem foto clara. Isso aqui não é foto clara, mas nem por um caramba. Ai, fingindo que a gente viu pelo celular, né? Lógico. É, vamos continuar o RP, né, mano? Vamos lá, vamos fazer falar com ela ali. E o outro cara, ele tá ferrado, tio. Vamos ver aqui. Eu vou botar no grupo, não, sério. Só se afasta. Cabo Moura! Sim, senhor! Verifiquei lá seu trabalho. Tira foto, não. Bom, bem organizado. Gostei, tem alguns detalhes importantes, mas o principal você não botou lá, né? O que, senhor? Eu falei no rádio várias vezes. A foto, eu quero uma foto clara das duas pontes, se dá pra passar um tanque de guerra. E a foto que a senhora colocou lá, não dá nem pra saber se passa uma formiga, porque foi muito de longe, entendeu? Da ponte de cima do rio, senhor? As duas pontes, sem tirando a de trem, as duas à esquerda. Aquelas da duas marcação, lá não, né, tem, senhor? Lá no seu relatório. Sim, senhor. Bom, vamos esperar a do Reis, né? Sim, senhor. Tomara que a do Reis tenha aí. Sim, senhor. Vambora. Teve alguma ordem pra vocês? Não, senhor. Negativo, tenente. Gostei. Mas dá pra melhorar, hein? Sim, senhor. Depois eu vou mandar uma cópia pro celular. Faz o seguinte, compra um capacete 75 lá, o senhor vai de motocicleta com nós, viu? Sim, senhor. 75 aí, numeração, tá? Sim, senhor. Pode não. Porra de moto, seu gado do caralho. Porra de moto, eu tenho moto. Vai morrer. Capacete 75. Meu Deus do céu, velho. Deixa eu ver aqui. Você sabe por quê, né? Ele viu que eu dei uma dura ali. Eu vou ter que tirar essa boinazinha, né? Lógico, né? Ele viu que eu dei uma dura ali na trouxa ali e já meteu esse louco pra mim, mano. Agora tem que tirar essa porcaria. Como é que eu tiro isso, velho? General Russo, porra, é essa aqui, mano. Depois entra informação aqui na frente do alojamento. Dúvidas? Troquem a cor uma vez, guerreiros. Uma vez somente. É o verde, rapidamente, senhores. Vou ver agora. Espero que ninguém me atrapalhe a trocar o meu aqui. Trouxa do caralho. Ainda fala a cor errada ainda, velho. Já tenta procurar. Isso me dá raiva aí, ainda, esse cara. 75 deles, então o nosso tem que ser próximo. Marechal, segundo tenente da Silva se apresentando, senhor.
apresentado, da Silva. Depois eu vou enviar para os senhores também a cópia de um relatório que eu pedi a eles ontem para poder fazer lá na... Que a gente fez uma incursão na fronteira, passando só de VTR, né? Aí eles fizeram um relatório aí. Bom. Todo local importante pra gente poder saber dela. Ô, da Silva, maneirar na comida aí, viu, da Silva? Sim, cuidar sim. Da alimentação aí, mais, rosto, não? Mais um pouco menino. Esse capacete não passa aí na sua cabeça, hein? Esse bochechão aí. Sim, senhor. Bom. Minha cabeça vai tirar isso aí, viu? Não, vai sair de algum jeito ou de outro, tem que sair isso aí. As pauladas que saem, né? Sim. A paulada na tua nuca, seu arrombado do caralho. Mete o louco, cara de trouxa. Ué, por que vocês estão de óculos? Tem permissão, Marechal, de botar um óculos também? Positivo. É padrão ou... Nenhum extravagante, da Silva. Sim, senhor. Nenhum extravagante. Eu vou botar uma Juliette nessa desgrama, caralho. Caralho, aí sim, hein, doidão. De Juliette. Do... Máscara, então, como tá saindo, de Juliette, de Juliette, eu tomo uma porrada. Toma aqui, vem cá, sai daí. Vou pegar essa daqui, tá bom. Usar. Toma aqui, emprestado, tá bom, depois tá bom, você me devolve. Que pariu! Caralho, a moto me jogou longe! Que isso, doidão? Caralho. Calma, tudo tranquilo. Excelente, guerreiro, que tivesse um paraquedas aí. Eu não entendi nada que aconteceu aqui. Guerreiro, pra mim o senhor foi arremessado. Ah, eu fui arremessado, mas... Eu tava procurando você. Guerreiro, bem ali, senhor. Nossa, deixa eu ver o que você vai dar mais de novo. Ai, meu Deus do céu! Que porra de moto é essa, cara? Ué, velho. A moto é um estilingue, caralho. Me joga longe. Ai. Guerreiro, bebe água aí. Bebe água aí, guerreiro. Nossa senhora. Hidratação é importante, vai lá, guerreiro. Toma essa água aqui, guerreiro. Essa água aqui é uma água muito boa. Dá um medicamento aí. Essa moto parece um estilingue, meu Deus do céu. É condição, viu, guerreiro? Nossa, tenente, não tem nada. Calma aí, guys, calma aí. Pior que não dá nem pra chegar pra onde se... Alguém viu o que aconteceu comigo? Não, senhor. Não. Duvido que não viu, né? Não, senhor. Certeza que rolou uma risadinha aqui, né? Não, senhor. Não, senhor. Mente na minha cara, seus bandos arrombados. Vocês vão ver o que vai acontecer. Vamos esperar aqui, guys. O Marechal vai fazer alguma coisa aí. Carregado aí, guerreiro. É o que, senhor? Alimento e tudo? Sim, senhor. Alimentação e tudo, né? Tudo. Só tem a senhora aqui? Sim, senhor. Cadê seu companheiro? Não acordou, senhor. Não acordou, bom. Aí, ó. Muito bom. E ele já tá me devendo. Não entregou o relatório. Já logo dou aquele papo, pá. Daqui a pouco ele vem metendo louco em cima de mim. Mas tomara que eu acho que hoje não. Eu não sei o que a gente vai fazer hoje. Ele não falou ainda. Vê o que ele vai fazer hoje. Ele tá tentando achar algum erro. Que eu sei que ele tá querendo dar uma porrada em alguém, cara. Ele vai achar um erro ali, velho. Ele vai achar, ó. Ele tá caçando, tá ligado? Ele tá caçando. QAP? Ah, o capitão chegou. QAP, capitão? Ô, tenente, os senhores estão em patrulhamento? Estão por onde? Estamos aqui no alojamento aqui. Vai dar merda. Me chamou tá aqui. Esquivando, da Silva? Não, senhor. Fala, Gui. Ô, da Silva. Sim. Você tem... A gente vai fazer a incursão agora, da Silva. Você tem interesse em ir com a motocicleta ou ir no pelotão? A pé. Bicicleta. A pergunta, vou te explicar aqui a situação. Sim. Vão ser três agrupamentos, Alfa, Bravo e Charlie. Cada um dos superiores senhores vão tomar frente, certo? Incursiona na pele. É isso aí? Entendeu? Entendi. Então, ou o senhor vai ser o líder desse grupamento, ou o senhor vai na motocicleta fazer o patrulhamento. Ah, polícia, eu né? Queria ficar com eles ali, fica melhor. Quer ficar com eles, né? Sim. Mais, bom. Pode retornar. Sim, senhor. Brasil guerreiro. Deixa eu ver. Vambora. Pô, ficar em moto é o caralho, pô. Quero, tá ligado? Puxa um desse aqui, a gente vai pra um lugar, outro vai pro outro, pô. Fica melhor, né? Nossa senhora. É isso que eu. Eu não quero puxar bisonho, não, velho. Tá parecendo uma chaminé. que é aquilo? O cara é braço demais, não tem como. Cada um vai puxar um? É, eu vou puxar pro senhor. Tá. Caralho, como é que botaram o carro aqui em cima, doidão? E queima também, eu voei igual um trouxa, né? Esse negócio dos carros voar é osso, velho. Mas tá tranquilo. Vamos pegar esse cutom aqui. Vambora.
Ah, mano, eu vou ficar com o pior pilotão, mano. Alfa não, velho. Só tem bicho bizonho na Alfa, velho. Pô, na moral, botar Alfa pra mim é porcaria, mas só tem... Pô, só tem quatro na Alfa? O que é aquilo ali, velho? Meu Deus, velho. Sim, senhor. O senhor é equipe Alfa, guerreiro. Pode ir lá. Bom, tomara que seja os melhores esse aqui, hein. Positivo. Tem que ser, hein. Sim, senhor. Tô vendo a animação aqui. Ô, capitão, já pode ir ali, capitão. Meu Deus, só tem cara de derrota, velho. Essa equipe Alfa é a pior que tem, mano. Olha a cara da derrota, mano. Só bicho trouxa, velho. Olha nossa, isso, velho. Buraco aqui, guerreiro. Olha a linha. Ah, não, vai, mano. Um meu Deus do céu, velho. Vai um pouco à frente, por que eu só pego bicho trouxa no meu negócio, velho? É uma fila muito grande. Vai um pouco à frente. Frente, pronto, pronto. A linha. Aí, a linha é isso aí, pô. Não sabe nem alinhar esse bisonho. Não sei nem o que a gente ia fazer, mas até agora eu não ouvi, velho. Bom, Marechal, estão todos em formação. Prontos pra missão. Poxa, eu... Nem qualquer missão, pô. Grupamento, atenção. Grupamento, sentido. Tá, de novo, tá? Vamos treinar isso aí. Grupamento, descansando. Bom, bom. Excelente, olha. Só elogiar, olha o bizonho. Quer ir, guerreiro? Alguém errou aí. Quer ir, guerreiro? Alguém errou aí. Qual que é RA? Esse monstro brado, que é RA dele pra mim, por gentileza. Tô jogo. Quer RA, guerreiro? Nossa, ele é um monstro. Ele tá falando que é IA esse, gente? Até tanto falou alguma coisa. É da Alfa ainda? Vamos ver o que vai acontecer aqui agora. Informa a lateral aí, sargento, por gentileza. Isso é? Major também. Então não tá todos em forma. Quer dar as instruções, geral? Positivo. Vai? Porra, vai dar instrução pra ele, cara? É pra nós, seu gado burro. Eu vou ficar sem saber o que vai fazer agora, caralho. Meu Deus, mano. Eu só olho pra trás, parece um bando de idiota, mano. Na moral, velho. Eu vou ter que ir com a equipe Alpha pra algum lugar, e o outro é Bravo pra um outro lugar, e a Charlie pra outro. Meu pai do céu, velho. Cara, só tô vendo... Meu Deus, velho, não dá não, velho. Acho que agora eles vão falar aí. Vamos ver. Ótimo, comando. Ótimo o quê, pô? Fala alguma coisa, caralho. Grupamento, atenção. Grupamento, descansando. Grupamento à vontade. Vamos patrulhar mais uma vez a região da fronteira, certo? Onde? Não vamos dizer agora, senhores. A missão será dada a cada líder do grupamento. Líder do grupamento Alfa, Tenente da Silva, Brasil? Sim, senhor. Líder do grupamento Bravo, Cabo Moura, dúvidas? Não, senhor. Líder do grupamento Charlie, Capitão Oliveira, certo? Ele já está sabendo dessa situação. No apoio estará a saúde e a comandos, trabalhando junto. Certo, eu quero que os senhores demonstrem se os melhores lá na rua, certo? Os senhores vão dar o melhor dos senhores. Dar o melhor, atenção. Você já tá me empurrando informação, seu bizonho do caralho. Senhores, na verdade, eu nem tô informação mais, né? Mas tá me empurrando, esse trouxa. Na área hostil de novo, certo? Com muito cuidado, senhores, e atenção. Por que captura, comando? Porque, senhores, se vemos qualquer pessoa, será capturada pela B. Alguma dúvida? Não, senhor. Não, senhor. O capitão não está, então os senhores me sigam. Ó, vamos. Seguem minha ordem. Sim, senhor. Sim, senhor. Senhores, entrem com o fuzil na sem mão. Sem bizonhar, hein? Vou falar pra vocês aqui, hein? Quando a gente estiver incursando lá, em algum local, provavelmente a gente vai separar deles ali. Vai uma equipe pro lado, outra pro outro. Quando eu levantar a mão, vai parar de andar e a se agachar, entendeu? Sim, senhor. Sim, senhor. Não quero bizonhice não, hein? Sim, senhor. Vambora. Vou esperar lá na frente. Lá na frente, senhor? Senhor. Vambora, vambora. Soldado Salazar, senhor. Soldado Augusto. Os dois que tem problema de dicção tá no meu pelotão. Os senhores dois. Estão com medo? Não, senhor. Não, senhor. Os senhores estão nervosos? Não, senhor. Vai, Gato, vai, Gato, vai. Tá botando terror no meu pelotão, seu gado do caralho. Atenção. Tá metendo louco. Isso aqui tá valendo a vida de cada um. Os senhores treinaram. Os senhores sabem o que deve ser feito em uma zona de guerra, certo? Sim, senhor. Dúvidas? Não, senhor. Bom. Eu tenho várias. Não sei nem onde que a gente vai começar. Terceiro, água, tudo. Sim, senhor. Três cicutons. Brasil. Quero ouvir vibração, viu, guerreiro? O gado vai ensinar. Não precisa gritar e berrar, não. O gado vai ensinar a canção, vamos ver. Deve ser a canção do da abertura da novela, né? Um, dois.
Não, dois. 3, 4. Vou ensinar os senhores. Quando eu bradar A12, os senhores bradem PE. 3, 4, os senhores bradem Brasil. A12. PE. 3, 4. Brasil. Brasil. Calma, Guilherme. Vamos lá. Vamos tentar de novo. A12. PE. 3, 4. Brasil. O infante e o guerrilheiro tiveram uma discussão. Pra ver quem era o melhor na selva na região. Os dois se propuseram a conquistar um objetivo. Quem chegasse primeiro era mesmo o invencível. Quem chegasse primeiro era mesmo invencível. Entraram na selva e logo escureceu. Agora eu vou contar o que foi que aconteceu. O infante adiantou-se na frente do guerrilheiro. Mostrando sua fibra, sua moral de guerreiro. Chegando logo em frente, preparou uma armadilha. Enquanto o guerrilheiro na selva já se perdia. Porém, não teve sorte, uma cobra lhe mordeu. Agora eu vou contar o que foi que aconteceu. Sabemos que o veneno dessa cobra é muito forte. Pensar que levaria o velho infante à morte. Isso só olha pra veneno trás e fica aí embaixo. E ao invés do infante, foi a cobra que morreu. Ficou comprovado, o infante é combatente. Não teme o inimigo, nem tampouco uma serpente. Ficou comprovado que o infante é destemido. Deixou o guerrilheiro dentro da selva perdido. Bom, que time, hein, guerreiros? Canção terminou. Brasil. Estamos por aqui mesmo? Embarca todos, guerreiros. E chegando numa área mais aberta, aí os senhores têm que usar da improvisação militar. E tem que se abrigar e tomar uma decisão diferente. É bravo. Mas sempre seguindo as ordens, certo? Sempre seguindo comandos, ok? Sim, senhor. Brasil, vamos lá então, comando. Vamos iniciar. Equipe Alfa? Sim, senhor. A equipe Alfa tá comigo? Sim, senhor. Ué, só tô. Porra, vem comigo, caralho. Bora. Vamos encursar a pé aqui. Tranquilamente. A Bravo tá aqui aguardando ordem. Tá sozinho aqui. General, a Bravo tá lá atrás. Arrego, hein? Ué, guerreiro, não faz nem sentido. É pra seguir todos junto. Ela não faz só Bravo, vem, Bravo. Pô, o capitão podia ter passado lá e dado a ordem. O capitão passou por ela e não falou nada. Tá na moita lá em cima. Cadê, Bravo? Alfa, vocês sempre atrás de mim, Alfa. Temos uma estrada aí, Guilherme. Desce, na estrada. Sempre atrás de mim, equipe. Sempre atrás de mim. Próximo ao lago. Aqui, ô, cara. Tá pra trás, ainda não chegou, viu, comando? Ali na frente, ô, comando. Não, Bravo, né, estão vendo, eles estão vendo. Bravo tá pra passar lá, viu? Tá vendo já. Da Silva, você mantém um pouquinho a distância, tá? Sim, senhor. Ali na frente tem um espaço bom, hein? Na frente. Bora. Dois bravos, aperta o passo. Escolhendo pro lado. O marechal nem o general falou nenhum informe. Eu fico na retaguarda então? Vai, fica aqui atrás do meu olho. Vambora aqui, tranquilo. Vamos de boa aqui, vamos avançando, tá ligado? Equipe Alpha aqui. Esse sinal vai ser pra avançar, o da Silva. Ah, sim senhor. Vambora. Vou lá na frente, tá, comando?
Então sempre que é pra mim avançar é quando eu ver sinal, né? Exato. Tá. Vou esperar. Vambora. Vambora aqui, eles ficam parados. Deixa eles verificarem lá. Não tô vendo. Quando é pra ver. Rapidamente, senhores. Pô, ele decide, né? Rapidamente, não fala se é pra ficar parado. Qual a localização da Bravo e Charlie? Charlie... Logo atrás da Bravo, senhor. Charlie ainda não atravessou o rio, tá aguardando a Bravo avançar. Meu Deus do céu. Tá atrasado isso aí, hein, Oliveira? Porra, pra caralho. Guardar um pouco, mano. Sim. Calma, porra, calma, caralho. Pô, ficou um aqui e foi dois pra direita. Ah, confundi a cabeça de outro, porra. Guerreiro. Sim. Improvisa, tá, guerreiro? Não precisa seguir o mesmo rastro, não. Improvisa, você tá vendo o objetivo. Já tá quase sendo concluído. A região da selva. Sim, tá? Senhor. Então o senhor vai pela esquerda aí. Tá. E aí vai incursionando aos poucos e no improviso, tá? Sim, senhor. Pro rádio, pro capitão e pra cabo improvisar essa situação. Cabo e capitão, vamos incursar agora aqui dentro da região aqui de mata. Então é pra improvisar aqui agora, hein? Vamos verificar todo o território aqui agora. Alfa, me segue aqui pra esquerda. Vamos olhar aqui certinho. Vamos olhando aqui. Não fica igual trenzinho, não. Vocês podem ficar um do lado do outro, mas... sempre atrás de mim, entendeu? Sim, senhor. Sim, senhor. Limpa a área. Espaça mais um pouco. Aí. Vambora. É, mano. Região da floresta. Atenção, senhores. Calma, vou verificar aqui no mapa onde a gente vai avançar. Tá, eu vou por baixo aqui, tá. Tá, senhores, a gente vai por baixo aqui, vai contornar essa pedra e continuar, tá? Sim, senhor. Vai, arma na mão. Vambora. Vou contornar. Tá no nosso visual, da senhor? Sim, senhor. Pô, mas a gente tem que ir agachadinho assim pra quebrar o joelho, cara? Porra. 360, senhor. 360. Alfa, vem pra esquerda, Alfa, esquerda. Área inteira, senhores, 360. Segue, bro. Vamos olhar tudo aqui, hein? Cuidado cair, hein? Cuidado, hein? Sim, senhor. Sim, senhor. Olha aí, olha tudo. Reconhecimento, memoriza isso aqui tudo, hein? Atrás de mim sempre. Vamos olhando aqui certinho. De boa. Vou olhar o mapa aqui agora. Grupamento Alfa, toma um monte aqui, ó. Da minha direita, senhores. Rapidamente. Sim, senhor. Próxima estrada. Vambora tomar aqui. Logo atrás do senhor. Vambora. Essa estradinha aqui é sinistra, cara. Se tiver gente por aqui, faz. A bala come, tá ligado? Aqui é local de árvore, ó. Os caras pegam coisas por aqui. Tranquilo. Comunica, Charlie, eu quero tomando o morro da esquerda. Charlie, tomando o morro da esquerda. Bravo se camufla na floresta. Bravo se camuflado na floresta. Camuflado. Alfa, me segue. Momento bravo, senhor, quer que a Alfa tome a montanha esquerda? Positivo, a Alfa tem que estar na montanha da direita aqui, bem, da estrada. Bem. Da direita ou da esquerda, senhor? A direita aí, atravessando. Ó, levanta e corre, já, vem. Bora. Bravo, segura-se. Baixa. Olha, guerreiro, toma a sua posição, guerreiro. Sim, senhor. Vai lá. Tomar tudo aqui, senhor, da direita? É a área de cima da sua direita. Sim, senhor. Alfa, linha de dois. Fica um atrás do outro. Bravo, avança, senhor. Vai, um do cada lado. Isso. Floresta, próxima estrada. Continua à esquerda, senhor. Vambora, vamos subir. Deixa eu checar se eu já tô no ponto alto aqui. Se esconde atrás aí da pedra aí. Fica atrás da pedra. Fica atrás da pedra aí. Vou checar o mapa aqui. Senhor, quer qual até o limite da estrada de cima ou só aqui no centro da bomba? Vai avançada, senhor. Sim, senhor. Alfa. Estamos subindo à direita da montanha. Vambora. Levantou, corre. Campo aberto. Vem. Campo aberto. Gachou. Equipe Charlie, avança. Positivo, avança. Equipe Alpha. Dois toma aquela árvore da esquerda, dois toma a árvore da direita ali.
E tem dois comigo aqui, vai. Vai, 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 dois ali. Dois na outra, isso, vai. Toma aí. Você camufla aqui dentro, camufla aí. Forma da ponte. Aí. Positivo. Ah. Aqui tá exposto uma árvore gigante aqui? Não, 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 ele tava exposto. Ah, tá. Bravo, continua na floresta. Equipe Alpha tem clara visão da fronteira aqui. Mas tá todo mundo camuflado. Bravo, avança. Toma a região da fronteira. Diário visual da fronteira aqui. Equipe Alpha, olho em cima da montanha. Sim, senhor. Pode ter sniper. Senhores, vem, só pode me seguir. Vamos ganhar essa árvore aqui, ó. As três aqui, ó. Senhores, foram... Fica nas duas árvores de trás de mim. Equipe Charlie, abre pra esquerda, lá embaixo. Mirando sempre pra montanha. Ó, a árvore atrás de mim, mira pra esquerda. E a árvore de cima, mira um pouco pra direita, mas sempre na direção da montanha. Cada líder de pelotão, faça a contagem. Não queremos deixar nenhum guerreiro pra trás. Aqui tá certo já, o tenente. Tô fazendo a contagem daqui. Sim. É, agora tem que esperar novas ordens aí, né? Já avancei. Tá querendo que eu avance mais? Se eu avançar a estrada ou não? Pô, ele não fala, velho. Equipe Charlie na fronteira, visual total da ponte, senhor. Segue, Alpha. Tem movimentação aí, Oliveira? Negativo, senhor. Nenhuma movimentação. Me segue, senhores. Bravo, avança. Corre, vai corre. Até a fronteira. Camuflando. Vem devagar, vem devagar. Sim, todo mundo aqui? Todo mundo aqui? Sim, senhor. Alpha, qual o QTH? Aqui com os senhores. Tem visão clara deles, senhores. Você acha que o quê? Um pra direita, Alpha. Um pouquinho pra direita. Bravo, avança pela direita, toma a trilha. Não posso deixar eles aqui sozinhos, não, tá ligado, guys? Eles avançam ali, mas a gente tipo uma retaguarda, tá ligado? Pra eles. Porque eles só estão em três, né? Pô, se eles são surpreendidos, a gente tem que ajudar. Essa é a missão aqui. Pelo que eu tô entendendo, né? Equipe Alpha, olha um pouco pra esquerda lá. A fronteira onde que o inimigo tava aquele dia. Pega o seu celular e tira uma foto pra mim. Pega o seu grupamento, incursiona a tela em cima e avista onde é que os senhores estão. Só pra vocês terem uma ideia, vai. Lá no topo, senhor? É, ali onde é que o comando tá, vai lá. Vamos, aqui. Equipe Alpha, vamos. Cuidado, hein? Não, ali é onde que eles ficam parados, entendeu? Queria uma foto bem clara. Dá o máximo de zoom aí. Ué? Que é isso aqui na minha frente? O cara tá dentro da terra, porra! Marechal trouxa do caralho! Ainda não tenho permissão pra avançar. Não vou avançar, não. Deixa eles olhando lá. Eu não vi eles, não. Deixa eles olhando lá. A gente fica aqui só, tá ligado? Verificando. Isso aí, sempre mirando, sempre mirando. Deixa o inimigo pegar você de surpresa, não. Olha pra montanha, olha pra esquerda. Equipe Alpha, fala o QRA de cada um, vai. Soldado Ocona, soldado, senhor. Soldado Santo, senhor. Soldado... Soldado... Ah, é... Augusto. Bom. Soldado Salazar, senhor. Quer que eu anote, tenente? Não. Tá bom, tá bom. Olha lá, é a fronteirinha. Vamos retornar, guys. Vamos retornar lá pra Secundum agora, provavelmente. Então eu vou dar um cortezinho, a gente já deu a limpa aqui. Voltando não vai ter nada, pô. Vambora. Eles já entenderam que eles têm que ficar sempre atrás de mim, tá ligado? Ó. E o que eu comando, porra? Não é tio louco, não. Ó, tipo escola de samba, ó. Pediu pra parar, parou. Parou, parou. Pô, dentro da direita ali no mato ali, é na nossa? Pronto, pronto. Vambora, vambora. Vamos com calma. É, mano. Vamos voltar pra Secundum ali, né? Ó, o palhaço foi por cima. Você tem uma mina aí, explode, né, o seu general gado do caralho. Segue a porra da estratégia, seu trouxa. Voltou todo mundo, só falta a Charlie. Aí, a Charlie tá chegando aí agora. Foi bom, foi bom. Agora a gente vai pra outro ponto. Eu não sei que ponto é esse. A gente vai pra outro ponto aí. Conseguimos ver tudo aqui, essa região aqui, ó. Deu pra tirar a foto daqui que eu tava querendo saber a posição que eles ficam. Muito bom, muito bom. Vou avançar aqui. Eu acho que eu tô no carro errado, cara. Ah, tá faltando um então. Meu Deus do céu. Meu Deus. Que erra o caminhão, meu Deus, hein. Tô ligado. Meu Deus. Não é que não, é todo perdido. Que sonho. Prossegui, senhor? Vamos esperar o guerreiro embarcou? Embarcou lá. Bora, vambora. Bora pra outro destino. Blagueiro, parte 2 da canção. Meu Deus, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor.
Demônios camuflados surgem da escuridão. Demônios camuflados surgem da escuridão. Sentinela ensanguentado no rastejo pelo chão. Me pergunte de onde eu venho da escuridão. Trago a morte, o desespero e a total destruição. Sangue frio em minhas veias congelou meu coração. Deu ruim aqui, senhor. Positivo. Cuidado, guerreiros, cuidado. Vai voltando devagar, vai voltando devagar. Aqui vai ter que dar um embalo. Vai voltando devagar, que aqui vai ter que pegar embalo, guerreiros. Cuidado, calado embaixo. Vai, vamos ter que pegar embalo, guerreiros. Nossa, pior que eu já tava no embalo, né, mano? Pesado, hein, pesado, hein. Calma aí, vamos ver aqui. Pera aí, vamos pegar embalo aqui, guerreiro. É, então. Nossa, vai dar merda demais, vai voltar de novo isso aqui. Arrego, guerreiro, o senhor precisa de um regime aí, guerreiro. Que isso? Não vai subir, zigue-zague. É voltado, o capitão não chegou nem no lugar onde a gente chegou. Então, ó. O capitão já tô. Ih, vai bater na árvore lá. Guerreiro, de ré. Pode ir, pode ir. O capitão tá travado. Nossa, tá ruim aqui. Será que vai? Vai. Vamos ver, vamos ver. Às vezes, o guerreiro tá falando que é tração traseira aí. Calma aí, capitão. Vambora. Vambora, guerreiro. Cuidado, capitão. Pera aí, capitão. Tá voltando. Quase o capitão virar. Eu acho que é o único jeito. Guerreiro, regime urgente, guerreiro. Exercício físico, viu? Bom, ainda bem que a gente já viu uma falha. Vamos usar esses 5 tons aqui. É, esses 5 tons aqui. Mas tá cheio, tem muito combatente. Então, o que vai fazer? Vai, puxa, guerreiro. De novo, vai. Mais uma vez, só que tenta pelos cantos, tá? Tenta pelos cantos. Zigue-zague. Nossa, aqui já tá dando ruim. Já tá dando ruim aqui. Bom, já estamos em outro ponto. Já estamos em outro ponto aqui que a gente tem que verificar. Vamos ver. Avança rapidamente, senhores. Campo aberto. Bom. Bravo. Volta, dois do bravo. Volta, bravo. Boa, senhores. Nossa, os guerreiros sempre atrasados. Meu Deus. Aguarda ele. Dá o cover pra eles, guerreiros. Sim. Vai, vamos ajudar eles a atravessar, hein. Vai mirando. Fica mirando aí. Equipe bravo. Fica mirando aí pra ajudar a achar. Corre. Alpha tá avançando. Bora por aqui, tranquilinho. Bora por aqui, estão avançando ali pelo canto. Vamos ver. Vem. Aqui é campo aberto, pô. Não tem o que fazer não, vou ficar parado aqui não. Senhores, divisão. Ponto de encontro. Boca do túnel. Sim, senhor. Improviso, senhor. Equipe Alpha, me segue. Por baixo. Sim, senhor. Vem. O... Major. Segura. Major. Deixa eu fazer um plano aqui rápido. Qual o túnel? A montanha aqui, tem que passar a ponte de madeira. Vem, Equipe Alpha, vem. Me acompanha, vem. Positivo. Aqui, estradinha aqui. Sempre mirando, hein. Não passa de mim, isso. Equipe Alpha tá no meio. Devagar aqui. Alvo, vamos ter que ir atrás, não tem outro caminho. A da direita é muito íngreme. Entendido. Charlie indo pela direita aqui, em cima da montanha, viu? Equipe Bravo, você pode subir daqui com a gente? Só pela esquerda, a gente vai passar por debaixo da ponte. Última forma, estamos pela esquerda. Só pela esquerda a gente vai passar por debaixo da ponte aqui. Vem. Rápido. Local de fronteira, cuidado, senhor. Mirando. Agacha e mira. Atrás. Vai avançar, até o túnel. Senhores, o ponto de encontro é no túnel. Positivo, no túnel.
Aí conseguimos limpar ali. Desce, Charlie, desce. Cadê os guerreiros da Charlie? Guerreiro vindo de cima, viu? Grupamento Charlie tá vendo por aqui. Por cima tá vindo a Bravo. O general Marechal tá definindo se vai avançar ou não aqui, ó. A câmera aqui tá limpa. Atrás, senhores, atrás. Eu acho que não. É. Pela esquerda, acho que não sobe. Ele tem bloqueio lá? Oliveira, acho que você vai ter que ir pela estrada da. Junto com o Bravo. Ai, e ai. Quando começar a subir, você vai pra esquerda, Oliveira. Eu inicia pela direita. Positivo. Mas já caiu. O Mega Tom. Ah, mas aí o guerreiro tá se expondo numa situação que não existe. Pô, bizonho demais. Vai aqui, tentar subir em barra que não dá? Pô. Calma, senhores. Presta atenção, senhores. Olha pra mim, quando eu parar, para. Cuidado aí. Ô, Marechal, aqui passou tranquilo, viu? Positivo. Charlie, senhores, vai encontrar a gente? Sempre mirando, senhores, sempre mirando, vai. De boa, vamos avançando. Ganhou a direita. Nossa direita aqui é a Bravo, né? Tá indo aqui do lado da estradinha. Marechal. A gente teve o acesso aqui de uma estrada, positivo. A parte mais cautela. Alta aqui. Cautela. De boa. Caralho, aqui não dá pra ficar falando muito não, né, galera? Senão eu vou ficar aqui, ó. Ali na frente tá puxando é o gado, a eu gente acho, segue, né? Não sei se é o Marechal. Talvez no meio seja o gado. Bravo, no final é a mula do Major, né? Que é um trouxa do caralho. E aqui tá o mais foda, né, guiando aqui o pelotão alfa. Segue até avançar. Tá, porra, tá safe, tá até safe. Avançar próximo do. Alfa, caralho, esse aqui é o pelotão do easy. Na outra entrada. Ah, positivo. Pelotão easy é osso, hein? Pelotão alfa divide, vem metade pra direita aqui. Vai três pra lá, três. Vem pra cá, fica aqui o resto, vem. Isso. Me segue, Alfa. Mesma linha que eu aqui, ó. Mesma linha. Soldado Pagani. E, ó. Positivo, senhor. Tá me vendo? Visual. Positivo. Então vem, hora dessa você já tava morto. Só não guerra, senhor. Sim, senhor. Todos os senhores saem no início do túnel, positivo? Vem pra cá aqui, Alfa. Vem pro outro lado. Retorna pro outro lado aqui, Alfa. Senhores. Movimentação próxima à madeireira, positivo? É um carro. O uniforme parecia ser um blindado, positivo? Aparentemente pode ser um blindado, comando. Aqui em cima dos senhores. Tá passando de mim? Tá retornando. Em cima aqui com o senhor. Senhores, atenção, aqui é zona de guerra. Tô vendo lá, lá. Tô vendo o guerreiro caindo lá, ó. Cuidado, guerreiro. Tá, não é o nosso ficar caindo aqui não, né? Não, senhor. Quero dizer isso, meus guerreiros caindo. Vamos por aqui, comando, pela direita, subindo. Vamos cortar esse caminho aqui. E sem arma de guerra aqui fica vulnerável. O Charlie tá seguindo aqui atrás do alvo. Segura. Acho que esses bichos estão indo, cara. Tem que estar na zona de guerra aqui já, velho. Ele já tá na zona de guerra, cara. Cara, era só um patrulhamento e já tá na zona de guerra. Senhores, hidratação é importante, hein? Toma uma hora dessa daqui. Caralho, olha isso aqui, velho. Isso aqui é uma guerra. Ganha fácil. Caralho, olha aqui. Equipe Alpha, bebe e come rápido. A gente bota a viatura aqui, a gente tá feito. Corre. Quer a peco, mano? Aqui é pra correr. Campo aberto, consiga. Campo aberto. Um guerreiro entrou na moita aqui e sumiu. Arregou. Vai ficar pra trás. Vai virar paraguaio. Nossa. Até que a minha equipe Alpha aqui, então. Tá ligado? O pessoal tá vindo junto comigo, filho. Ah, sabe também o que acontece no vinho. Brevidade no campo aberto, senhor. Sempre olha pro lado e pro outro, hein, senhores. Vambora. Avança, Bravo. Vou acompanhar os senhores agora. Os senhores estão no campo aberto, parados. Devagar aqui, senhores. Cuidado cair. Já picabo? Vem devagar. Devagar, vem. Tô vendo um cachorrinho, vocês estão no mesmo lugar? Nós estamos subindo a montanha, guerreiro. O lugar que nós paramos é à sua esquerda. Vou pegar uma cerca. Caralho, desci desse jeito aqui. Eu tenho que esperar aquela mula lá atrás, lá tá muito atrás. Meu Deus do céu. Eu acho que ele não tá no rádio também. O general não tá no rádio, não. Qual que é da Silva? O general não tá no rádio. O general não tava no rádio, não, comando. Qual é do rádio? Atrás ou apressado? Certo. Porra, agora é área de água, velho. Puta que pariu. Tá molhando minha bota aqui agora.
Pô, esse troço aí deixa passar não? Vambora, vambora. Quer pegar peixe aqui agora? Vou mandar, acho que a Bravo não vai ver por onde a gente passou. É, era pra estar atrás, né? Senhores, quando vocês terminarem de descer aí, vira à esquerda. Passar pela costa. É pela costa da. Subindo em direção a. Aquela rota que a gente fez ontem. Bom, creio que ele subiu aqui. É o único lugar que tem. Eu não tô vendo ele. Mas eu vou seguir que é por aqui, velho. Eu não vi onde que ele foi, não, velho. Vambora aqui, vambora aqui. É, aqui mesmo, aqui mesmo. Ah, meu faro tá bom, meu faro tá bom. Todo mundo sabe que se vir comigo não tá perdido, caralho. Bravo, segura um pouquinho rapidinho. Mano, a Bravo e a Charlie não vai chegar nunca aqui, tá? Se a gente acompanha o Charlie. Segura, aí. Segura, Charlie. Eles estão perdidos. Eles estão perdidos certamente. Bem devagar aqui. Devagar. Devagar, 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 devagar. Aí. Vem. Um de cada vez, isso, um de cada vez. Calma, parou. Parou. Isso, devagar. Não, subir não. Pode descer. Devagar. Pode vir devagar. Aí, devagar. Segurou, segurou. Progredir tá, reto ou ficar tá aquecendo? Vamos aguardar o pelotão Bravo e Charlie. Sim, senhor. Olha aquele barco. Senhores, cuidado aqui agora, hein. Tem sim, casa, senhor. Residência ali, pode ter inimigo ali. Tem barco. Cuidado, hein. Viu uma pessoa? Não é inimigo, não. Pode ser, mas também pode não ser, né? Então cautela aí, não é pra ficar afobado, não, hein. Sim, senhor. Então, na nossa equipe Bravo, pode ir por cima quem vier por baixo. Vem, vem. Vou tomando outro local aqui. E pode avançar aqui, Bravo. Aqui é o local onde que fica o pessoal. Cuidado. Faltando mais um. Mais rápido aí, o último. Ó, cuidado, aqui é o local de residência. Certo. Mirando, mirando. Visual das casas aqui, ó. Vou passar por trás, tá? CC. Bravo, em cima do topo. Perigoação. Viu? Aeronave, aeronave, atenção. Baixo, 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 protege. Protege nas árvores aqui. Perigo, hein? Abre. Vai. Verifica onde tá a aeronave. Alguém tem visual da aeronave? Tá em cima do barco. Sim, senhor. Sim, senhor. Em cima do tá em cima dos barcos. Em cima das pedras, no local de pesca. É um volatus azul com preto. Agora ele tá apontando pra nossa direção, tem senhor. Tem três aqui comigo. Direção à fronteira. Segue, segue. Sim, senhor. Vamos. Pode prosseguir, Marshall? Tá em cima. Tá atrás de nós, cuidado. Cima da Alfa, o helicóptero, senhor. Seguir aqui. Pô, o que esse helicóptero tá querendo? O que esse helicóptero tá querendo, cara? Parece mal lag aqui, senhor. Vai embora, senhor. Vamos por aqui, vamos continuar, vamos continuar. Nosso objetivo é ganhar esse terreno aqui. Vamos ganhar aqui essa árvore pra eu poder dar uma olhada no mapa. Sim, senhor. Eu quero ver se tá pra gente prosseguir por baixo. A equipe tá por cima. É maneiro, guys, aí, ó. A outra equipe tá patrulhando por cima. Isso aqui, guys, é um exercício, tá ligado? É um exercício de infiltração, tá ligado? Uma equipe vai lá por cima, outra no meio e outra aqui por baixo, ó. Capitão, a guarda tá espalhada aqui, tá pra trás. Isso aqui é um local exposto pro mar. Mas só que a gente tem clara visão que não tem ninguém ali. Pode ter alguém naquele barco da direita lá. Major, tá querendo sim, que vá qual, até... Qual é o pelotão que tá fazendo a curva aqui? Bravo, Marechal. Bravo, senhor. Horrível. Seguindo um general, senhor. Então o general é horrível. Dois guerreiros pra trás aí, ó. Então, Marechal, de eu tô feijoada. Ficando com esse aqui. Eu tô ficando com esse aqui. Marechal, continuar pela direita aqui? Steve, pode seguir. Vem. Cabo, segura, Cabo. Você tem que reagrupar seu pelotão. Senhora, eu tô acompanhando o general. Informa que seu pelotão tá espalhado. Isso aí, sempre junto. Ficou, viu que o outro tá afastado? Informa, espera. Campo aberto, avança. Veículo, veículo. Não, não é veículo não, é lancha, lancha. Lancha próxima aqui da gente. Pergunta ao general se ele tá bem. Tudo bem, senhor, tá conosco. Aqui é uma área de pergunta peça. Se ele tá cansado. A equipe Bravo tá atrás da gente aqui? Bravo tá com o general. É a Charlie aqui. É a Charlie. Tenta ganhar a parte de cima ali. Segura, segura. Visual do general? Deixa eu ver se eles foram pra lá. Tem uma pessoa no outro barco parado ali, senhor. Sim, sim, tá pescando, tá pescando. Segura. Avança, pra avançar. Só um civil, vambora. Sabe falar no rádio não? Charlie sem visual do general. Bravo também. Alpha? Não tem. Vem, senhores. Não, negativo, vem, vem, me segue, me segue, me segue. Aqui, ó. Aqui tá aberto. Aqui. É, guys, aqui a gente não tá falando muito, não, né, mano? Aí eu tô dando uns cortezão, tá ligado?
gente tá mais é avançando mesmo pra ganhar. Tentar pegar informação aqui da região. Agora a gente vai treinar rapidamente aqui, ó. Tática de avanço, tá? Sim, senhor. Quando eu falar já, nós vamos correr até a primeira pedra, entendeu? Sim, senhor. Vai atrás dela. Vem, vem. Alguém. Informado, mano. Alguém do pelotão, viu? Charlie? Todos os senhores. Segurou, segurou. Vamos atrás do estareiro. Na próxima, mano, já. A gente vai avançar a próxima pedra, tá? Segue. 3, 2, 1, já. Pela ó. Nada, nada, nada. Vem, vem. Avança, avança, avança. Para não, para não, para não. Vem, vem, vem. Atrás da pedra, atrás da pedra aqui. No meizinho, no meizinho, vem. Parou, parou, parou. Avança aqui não. Aí, fica parado. Nosso objetivo é avançar a segunda pedra. Sem cessa da minha frente e a próxima, tá? Sim, senhor. Mas, João, qual Silva. A posição do qual, senhor? Qual a sua localização? Qual a sua localização? Estamos perto de uma ponte, senhor. A pontezinha aqui. A primeira entrada que tem tá fechada aqui pro Paraguai, pra esquerda. Senhor, estão ali na direita. Na mesma direção. Ah, tô, tem a visão do senhor, tem a visão do senhor, tem a visão do senhor. Tô aqui do outro lado. Ó, vou levantar. Ó. O senhor tá junto da Charlie? Na frente do senhor, aqui nas pedras aqui, ó, do outro lado do rio. Avança, vem aqui. Vem aqui. Tem. Aí, fica aí. Avança, avança e agrupa lá com o Bravo. Sim, senhor. Caramba, eles foram muito rápido. A aeronave foram muito rápido. Bravo. A aeronave, a aeronave. A mesma aeronave. Exatamente daquela hora, a mesma aeronave. Sim, sim, ele tá olhando pra gente aqui. Calma aí, não, avança aqui, vem. Uma posição lateral perigosa, viu? Cuidado. Já ele se abrigou debaixo da ponte aqui. A mesma aeronave tava no território brasileiro, lá tá no território paraguai. Senhor, parece ter alguém lá. Vou acompanhar o senhor, Exalto. Sim, sim. Se segura, segura. Segura. Sobrevoar em cima da nossa cabeça aqui, numa altura considerável, avança, pode abater. Sim, senhor. Sim, senhor. Bravo, segura, bravo. Segura. Aparentemente, o último visual, a aeronave estava pousando no Paraguai. Sim, senhor. Sim, senhor. Senhor, a gente está aproximando perto de uma fronteira onde foi visto um veículo. Tinha que definir por onde a gente vai passar aqui. Segura. Paraguai, viu? Paraguai, viu? Sim, senhor. Paraguai. Vocês estão ali? Tem gente embaixo ali, comando. Tem gente embaixo. Tem gente embaixo? Tem. Isso é Paraguai. Avança pro senhores, flanco aqui. Manda gente. Informe de paraguaios embaixo do helicóptero, senhores. Atenção total, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Pão, pão, pão. Fronteira, senhores. Cautela. Cautela com a esquerda dos senhores. Vários locais para o inimigo se esconder. Tem um correndo de branco lá que eu vi. Segura. Passa aqui rápido. Dá um cover aí, vamos. Segura. Cobrindo. Segura. Segura, senhores. Eu vou cobrir pro senhor e os senhores avançam, tá? Sim, senhor. Vai. Avança. A Alfa avança. Segura. Avança, avança. Ué. Gente, pra um caralho, tiozão. Se eles tentarem meter a sorte. Avança, rápido. 3, 2, 1, vai. Encosta o muro, encosta, encosta. Vamos. Veículo lá na frente. Sobe aqui. Informa o veículo. Veículo lá na frente, veículo, senhores. Encosta, encosta. Em cima, um caça. Um barulho de caça mesmo. Em cima da gente, em cima da gente, ó. Tá vendo de nós lá, ó. Tá vendo, sim. Aqui a gente tá seguro. Por esse lado a gente tá seguro. Tá faltando um guerreiro aqui na Alfa, cadê? Cadê? Alfa. Sim, sim. Guerreiro da Alfa que tá faltando, cadê? Vem. Para de bizonhar. Novamente. Em cima de nós, em cima de nós, ó. Dentro do Brasil. Aí, ué? Passando. Em cima de nós, não tem o que fazer, não. Vamos, vambora, vambora, vambora. Vamos saber. Isso é uma aeronave, vai, não temos o que fazer, não. Avancem. Tá invadindo aqui. Tá invadindo o Brasil. O problema é que isso aí é um caça, né, Guedes? Um caça. Não é um. Medo de caça, ô seu gado do caralho. Porra. Comunidade à direita. Que brincadeira.
Você dá uma notícia aí, Marcelo? Meu Deus, vai dar merda. Dois caminhões. Você dá notícia? Temos dois caminhões pra cá, senhor. Então alguns senhores vão ter que ir no colo aí. Voluntários? Senhor. Só alguns, ó. Só alguns. Aí, quem não levantou a mão... Aí, ó. Quem não levantou a mão vai no colo, viu? Bom, excelente. Excelente. Bom. Que eu não vou. Vamos fazer embarque. É, pode separar a duplinha aí. As duplinhas. Duplas, vai. Separem. Duplas. Rápido. Quem vai ser sua dupla, da Silva? Vocês dormiram juntas? Dupla, senhor? Sim, sim. Positivo. Né? Tem dupla não, senhor. Tem que fazer uma dupla. Nós temos que fazer quer dupla. Quer Gustavo, senhor. Eu escolho. Vai Gustavo, vai comigo. Pode escolher, senhor. Sim, senhor. Pois. Bom, então vou deixar o general escolher. Então. Meu Deus do céu. Pesado ainda. Ai, o demônio. Nossa senhora, os mil. Vai, vai. Aqui, o guerreiro tá diferente aqui, olha aqui. Posição. O guerreiro tá à vontade aqui. Sabe que você me guerreiro tá à vontade. Bizonho. Faço nem ideia, só tô enxergando quase nada aqui. Muito bom. Vai. Outro lado. Nossa senhora. Sei que me deve. O guerreiro é forte, vai. O guerreiro é forte, vai. Tem espaço no caminhão, guerreiro. Você não fala não, Bizonho? O que é aí? Tá difícil demais isso aqui. Você cabulou o guerreiro aí, da Silva. Fala, Bizonho, seu QRA. Meu Deus do céu. Eu vou descobrir. Oi, senhor. Colinho, não dá pra fosse. Meu Deus do céu, nossa, passou por cima. Nossa, quanta bizonhice. É, tá bom. Tá bem, aí, guerreiro. Cadê o guerreiro? Eu só tô meio estranho. Olha o meu cinto aqui na senhora. Só estou meio estranho, bom, guerreiro. Segura aí, então, que eu não acho que não, passei, eu passei o cinto em mim na senhora, que a senhora tá presa. Aqui, velho. Não é o isso. Porra, essa aí é o da Silva. Eu quero saber quem eu tô levando aqui. Mão comprida aí da Silva, arrego. Souza, senhor. Qual que é? Quem é que eu tô levando aqui? Souza. Nossa, senhor. Que é esse guerreiro aqui que tá de lado aqui? Senhora, segura, senhor. Meu Deus. Tá estranho. Pelo amor de Deus, tira a mão dele. Ai, esqueci. O guerreiro parece que tá pronto pra tirar ali. Tá levando o cara no colo aqui. Chegar lá, você vai dormir, você vai dormir, eu vou lembrar. Vida já esse combatente desse meio aí. Ele vai dormir bonito hoje aí. Segundo tenente, vulgo colo de colchão. Colo confortável, pô. Já vou pegar logo o quê? Já vou pegar o Taser e vou dar uma porretada nesse cara que eu tô tendo que carregar aqui, velho. Olha lá, comando, nem precisava estar no colo, eu estou no colo, comando. Ralando o companheiro. É, lá na frente tá vago, ó. Tá vazio os guerreiros. Lá na frente tá vago, é isso que eu tô vendo. Bom, não desembarque, senhores, ainda não. Senhor, uma dúvida. Desembarque. Depois que ele passa o sargento, segura o sargento. Aéreo, né? Segura o sargento, espera aí, vou soltar só isso. Ah, esse aqui, né? Nossa, esse, né? Obrigado, corre não, não corre não. Eu vou guardando a sua. Aguardar, né? Aí, ó. Aguardar aí, ó. Aguardar aí, ó. Aguardar aí, ó. Calma, tenente. Calma. Só pra deixar ele assustado. Calma, ele acha que eu não ouvi o que ele falou, não, esse bizonho, né? Acho que eu não ouvi, não, né? Vai, repete o que você falou lá no carro, vai, fala. Não consegue soltar o outro. Tava dando sono, né? Tá achando que eu sou o quê? Sou. Não tá conseguindo aqui, sou cadeira agora pra você, ô palhaço. Vai. Esse daqui gostou do colo. Nossa, que eu dou um tiro na cara dele, sem querer. Pode ir, guerreiro, leva pra torar a foto. Vai lá, guerreiro, leva pra torar. Tirando foto. Guerreiro, leva ele pra torar, guerreiro. Pode levar lá pro alojamento. Ai, ai, ai. Senhor, força, senhor, força. Quem atirou ele? Comando? Eu que não fui. Excelente. Eu vou matar lá dentro agora. Acabamos de fazer a parada, nós trouxa tudo informação lá embaixo. Vou puxar o celular pra ver eles lá. Ó, câmera. Ah, tudo informação. Tá, tem alguma coisa lá, instrução. Sei lá, acabamos de chegar aí, ó. Acabei de verificar se na torre tinha alguém. A torre tá limpa, né? A palhaço gosta de entrar quando a gente não tá aqui, né? Então, não sei como é que ele sabe quando não tem ninguém. Mas é isso aí. Ah, o vídeo de hoje foi isso aí, guys. A gente ficou patrulhando em volta aí a pé. Então, o próximo vídeo deve ter mais alguma coisinha pra gente coisar. Eu acho que vai começar os treinamentos de tanque, com arma de guerra, tudo, tá ligado? Essa semana vai ter um monte de coisa, velho. Muita coisa. Então, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho.
Tá tudo na paz aqui, já verifiquei tudo. Vamos descer, porque eu tenho que descer pela escada agora. Vai ficar do caralho, velho. Então, valeu, falou. Até o próximo vídeo. E fui, bando de trouxa.